Como vai? Seja bem-vindo ao programa Trocando em Miúdos. Nesta aula, eu inicio uma nova série falando sobre análise harmônica. Todos os vídeos produzidos por mim aqui na playlist Harmonia e Improvisação vão dar suporte de conhecimento para você fazer a análise harmônica. Então, é necessário que você tenha assistido, antes de assistir esta aula, todos os meus vídeos para ter o um entendimento do que eu vou falar aqui em análise harmônica. É na análise harmônica que você vai poder testar o seu conhecimento de harmonia. Todos os conhecimentos que foram mostrados até agora, e principalmente que estão no meu livro número 2 de Harmonia e Improvisação, que começaram lá no livro 1 e que terminam aqui no livro 2, dão suporte para que você possa fazer uma análise harmônica. E qual é a função de nós sabermos fazer análise harmônica de uma música, né? Entre vários benefícios, eu destacaria a possibilidade de você escolher com precisão quais escalas você vai improvisar em uma música. Tem muitas músicas que estão, às vezes, na mesma tonalidade, todos os acordes pertencem a uma mesma tonalidade. Então, de maneira geral, a gente pode dizer que você vai usar apenas a escala da tonalidade para ir improvisar naquela música. Claro, obedecendo também aos acordes, individualmente a cada acorde e a outras possibilidades melódicas, mas de forma geral, pensando em questões de tonalidade, uma música assim não apresenta muitos desafios para que a gente escolha que escala tem que usar. Porém, a maioria das músicas vai nos apresentar pelo menos aí um dominante secundário, um dominante substituto, um acorde diminuto, às vezes de passagem, algum acorde fora da tonalidade, pelo menos, a maioria das músicas apresenta. Então, é por isso que é importante você conhecer um pouco sobre análise harmônica. Neste vídeo, eu vou passar para você um roteiro para que você consiga fazer com precisão uma análise harmônica. É um roteiro que eu fui criando ao longo de muito tempo dando aula e sentindo a dificuldade dos alunos em fazer análise harmônica. Ele é um roteiro passo a passo que, claro, um músico mais experiente não é necessário usar esse roteiro. Você vai analisar, assim que você vai na sequência de acordes da música, você já vai analisando acorde por acorde qual a função dele dentro daquela harmonia. Porém, esse passo a passo vai ajudar você a fazer de uma forma bem didática a análise de uma música. Com o tempo, ele vai passar a não ser mais necessário, tá bom? É claro que antes mesmo de você analisar a música, de você iniciar a análise, você precisa fazer uma coisa básica, que é descobrir a tonalidade. Se é uma tonalidade maior, menor e que tonalidade é. Outra coisa é identificar se tem alguma troca de tonalidade, que eu vou mostrar no quinto passo. A gente vai ver aqui no final do vídeo, tá bom? Então, vamos aos passos. O primeiro passo que você deve tomar é listar todos os acordes da música que são diatônicos, ou seja, que pertencem à tonalidade principal. Por exemplo, se você está numa música em Dó maior, os sete acordes que serão diatônicos são Dó com sétima maior, Ré menor com sétima, Mi menor com sétima, Fá com sétima maior, Sol com sétima, Lá menor com sétima e Si meio diminuto. Qualquer um desses acordes que apareçam na sua música, né? Nesta música que está em Dó maior, neste exemplo em Dó maior, você vai colocar o grau em números romanos, lembre-se, né? O grau em números romanos sobre o acorde, identificando que grau da tonalidade ele é. É claro que esses acordes que pertencem à tonalidade, você pode, na hora de improvisar, já que estamos falando de uma das principais funções que eu citei ali, que é descobrir que escala você vai usar para improvisar. Estes acordes que são diatônicos, você simplesmente vai tocar dentro da tonalidade principal da música que você está analisando. No, nesse caso, uma música em Dó maior, certo? Então, liste do início até o fim da música, veja todos os acordes que pertencem à tonalidade e faça a anotação sobre o acorde de que grau que é. O passo número 2 é você pegar todos os acordes que são dominantes, e você vai fazer a análise desses acordes.
Eu já adianto para você que com o tempo você rapidamente vai ter um reflexo muito rápido quando você olha para um dominante. Você sempre vai acabar olhando para o acorde seguinte. Em geral, um acorde dominante que não é o dominante primário, ou seja, aquele dominante que já analisamos na etapa anterior, que é o dominante da própria tonalidade, no exemplo de uma música em dó, o acorde de sol 7, com exceção deste acorde, todos os outros dominantes que aparecem serão acordes dominantes ou secundários ou substitutos, que são as duas categorias que um acorde dominante pode se encaixar. Existe uma terceira possibilidade, que é o acorde dominante sendo de acorde de empréstimo modal, mas é uma possibilidade que vamos ver na próxima etapa, certo? Então, nesta etapa 2, você vai ver todos os acordes que sobraram na música, que são dominantes. E procure olhar o próximo acorde. Em geral, ele é dominante ou ele é um dominante substituto do próximo acorde. Se você não está entendendo o que eu estou falando sobre ser dominante ou dominante substituto, você precisa ver as aulas sobre esse assunto que eu disponibilizo gratuitamente aqui no canal, tá bom? Então volta lá, assiste, entenda o assunto, pratique o assunto e aí depois volte aqui neste vídeo. Então, você vai fazer essa segunda etapa identificando os acordes dominantes, secundários e substitutos. Na etapa 3, na terceira etapa, vão sobrar os acordes que podem se encaixar em uma dessas duas categorias. Ou é um acorde diminuto, ou é um acorde de uma outra categoria que provavelmente seja um acorde de empréstimo modal. Então, a categoria 3, eu vou analisar aqui a categoria 3 como acordes de empréstimo modal, mas você pode, a etapa 3 e 4, você pode inverter, você não precisa fazer na sequência que eu mostrei para você. Já a etapa 1 e 2, sugiro que você faça na sequência que eu recomendei. A etapa 3 e 4 é que você pode alterar a sequência. Mas vamos analisar daí os acordes que sobraram na música, exceto os acordes diminutos, exceto os diminutos. Todos os outros acordes você vai tentar analisá-los como um acorde de empréstimo modal. Então, por exemplo, no nosso exemplo, nós estávamos analisando uma música em dó maior. Você vai procurar onde? Na tonalidade homônima menor. Homônima é que tem o mesmo nome. Então, você vai procurar em dó menor. Você vai procurar na tonalidade de dó menor. E lembre-se, quando você está procurando acordes de empréstimo modal numa tonalidade, nesse caso na menor, você vai poder ter que procurar na menor melódica e na menor harmônica, certo? Além da menor natural, né? Pura ou eólia, tem vários nomes. Você procura, né, pelo menos nessas três. Em casos raros, você terá que procurar também no, na menor frígia, na menor lócrea. Casos bem raros poderão trazer acordes emprestados dessas escalas menores, certo? Antes de falar da etapa 4, para você, só tem mais um detalhe. Na análise harmônica, você vai colocar a sua análise sobre o acorde, da mesma forma que a etapa 1, mas tanto a etapa 2 quanto a etapa 3 deve ser colocada entre parênteses os acordes. Por quê? Desculpa, os acordes não, a análise. Porque esses acordes, eles não pertencem à tonalidade principal da música. Então, toda a análise deve ser colocada entre parênteses, certo? Você vai ver, não se preocupe com isso, que a gente vai ver mais detalhes quando a gente fizer a análise prática de uma música. Então, não se preocupe muito com esses detalhes. Esse é um assunto muito amplo, cheio de detalhes e exceções. Então, é muito importante que a gente vá passo a passo. A etapa 4 é analisar os acordes diminutos caso a música tenha. Lembrando que eu falei na etapa 3 aqui que a etapa 3 e 4 você pode fazer na sequência que você quiser. Você pode analisar primeiramente os acordes diminutos e depois os acordes de empréstimo modal, o que você preferir, tá? Na etapa 4 chegamos à análise dos acordes diminutos. E como eu falei na etapa 3, agora você pode fazer essa etapa 4 antes da 3. Pode mudar de lugar a etapa 3 e 4, tá bom? Tanto faz, você vê o que você prefere. Então você vai classificar os diminutos em acorde diminuto de passagem, se ele é um diminuto de preparação ou se ele é um diminuto auxiliar. Uma situação um pouquinho mais rara de acontecer.
A forma de colocarmos que grau ele é, eu vou ensinar com mais detalhes, como eu falei, no próximo vídeo, certo? Para que a gente veja passo a passo cada detalhe. E aí chegamos à quinta possibilidade, que é a troca de tonalidade, uma modulação de tom. Praticamente todas as músicas ficam dentro das quatro etapas, né? Ou seja, não vão ter uma modulação de tom. Essa quinta etapa é só quando essas quatro etapas anteriores são esgotadas. Você procurou encaixar em uma dessas categorias o acorde e ele não se encaixou em nenhuma. Aí você vai verificar se não está acontecendo uma troca de tonalidade. Isso precisa um pouquinho de experiência para identificar, mas uma boa notícia para você: isso não acontece com muita frequência. Então você não precisa se preocupar tanto com essa possibilidade. Mas a quinta possibilidade é a música estar trocando de tonalidade. E quando ela troca de tonalidade, você vai simplesmente anotar para que tom que a música foi, vai identificar o trecho em que ela muda de tonalidade, né? Todo trecho onde ela muda de tonalidade, porque quando uma música muda de tonalidade, ela pelo menos aí vai ter no mínimo quatro compassos dentro dessa nova tonalidade. Menos do que isso, talvez seja uma outra possibilidade que você não identificou, certo? Uma das possibilidades das quatro etapas anteriores. Para realmente caracterizar uma troca de tom, tem que pelo menos ter uns quatro compassos dentro de uma nova tonalidade. Normalmente são pelo menos oito compassos para caracterizar aí uma troca de tonalidade. Claro, isso depende da velocidade da música. Às vezes é uma balada muito lenta, quatro compassos já dá um espaço grande. Mas isso tudo depende do contexto da música. E como você faz a análise do trecho onde está em outro tom? Simplesmente, como eu falei, você coloca a nova tonalidade e usa os quatro critérios anteriores para analisar, mas a partir da nova tonalidade. Ou seja, os acordes que são diatônicos já não vão ser os mesmos, assim como os dominantes secundários ou substitutos, os acordes diminutos que fazem ligação ou os acordes de empréstimo modal, certo? Tudo vai mudar. Com esses cinco passos, eu garanto para você, você analisa qualquer música. O que precisamos fazer agora é analisar na prática uma partitura de uma música e sentir a dificuldade da descoberta de como fazer essa análise na prática. E isso nós vamos fazer na próxima aula. Eu espero que você tenha gostado. Eu tenho certeza que esse conteúdo ajuda muito a pessoa ter uma entendimento mais aprofundado de harmonia. Porém, é claro, como eu falei, exige um pré-conhecimento de muitos conteúdos. Então, se você está se sentindo perdido com o que eu falei nesse vídeo, volte lá. O meu livro Harmonia e Improvisação 2 mostra todos esses conteúdos que eu falei para você: os dominantes primários, dominantes secundários, substitutos, todas as categorias de acorde diminuto e fala sobre empréstimo modal também. É o pré-requisito para que você consiga entender, ter um entendimento de harmonia. Mas existem livros maravilhosos, como por exemplo a série de livros de harmonia do Ian Guest. Recomendo muito para você que quer estudar exclusivamente harmonia. É claro que conhecimento de harmonia você vai poder improvisar também, mas uma coisa não está diretamente relacionada à outra. Apenas saber a harmonia não quer dizer que você vai conseguir improvisar uma nota sequer. Então tenha cuidado para não confundir isso. Não basta você saber a harmonia para poder improvisar. Bom, espero que você tenha gostado. Deixe sua dúvida, seu comentário aqui e nos vemos na próxima semana, terça-feira que vem, com a continuação deste assunto aqui. Até mais, abração!